uma participação muito especial aqui da... Yasmin. Da Yasmin. E da... E da Alice. A Alice sempre está por aqui, mas a Yasmin de vez em quando aparece. A Yasmin, pra quem não sabe, é minha afilhada. E ela é modelo mirim, gente. Eu vou deixar aqui no box de informações o Instagram dela, que tem fotos, ó, lindas, dessa gatinha aqui. E hoje, mais uma vez, a Min veio participar de uma atividade, né, Min? Bem bacana e bem diferente, bem divertida. É super simples de fazer, é uma atividade bem legal que você também, professor, pode fazer aí na sua escola ou você pode fazer em casa, que esse é o objetivo maior. A atividade de hoje é quadro de lousa no chão. Na verdade, lousa no chão. Que dificuldade. É, com giz. Que criança que não gosta de brincar de giz? Gosta de brincar de giz? Com giz? Eu adoro. Gosta de brincar com giz? Sim. Ah, viu? Elas amam. Tem, né, que não gosta. Porque depois de desenhar, fazer um monte de coisa. Então, vamos lá ver comigo? Sim. A primeira coisa que a gente vai fazer aqui, eu comprei uma napa, tá? Isso é uma napa. Ela, esse tecido aqui, pode-se dizer que é um tecido sintético? Ele é pra encapar sofá, puff, enfim. E você pode usar também o bagum. E legal ser da cor preta, mas você pode usar o verde também. Mas o objetivo de hoje é fazer uma lousa preta. É bem simples, é só esticar no chão e mãos à obra. Cantos dá pra colocar fita crepe pra não ficar escorregando a napa. Agora a gente vai pegar o giz e desenhar. Dica super rápida de atividade de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Você gostou, Mim? Adorei. Gostou, Alice? Sim. Ah, agora eu vou lá. Então, se você gostou, deixa um super like aí pra mim. Não esquece de deixar um comentário e me seguir nas redes sociais, lá no Instagram, que é Jaqueline Tomasi, e lá na fanpage do Facebook também, que é Jaqueline Tomasi. Então é isso, um grande beijo. Olha lá, filha. Até o próximo vídeo. Tchau!